tudo bom com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tô começando com vocês mais um vídeo aqui pro canal e eu espero inspirar você aí do outro lado a cuidar da sua casa, da sua família, com muito amor e carinho. Vou compartilhar com vocês meu dia de hoje, minha rotina aqui de dona de casa. Tem roupa pra lavar, tem casa pra limpar, tem muita coisa pra fazer. Ontem eu ia lavar roupa, mas o tempo tava nublado, aí eu falei, não, vou deixar pra hoje. Mas hoje continua nublado, mas tá calor. Aí eu vou lavar mesmo assim, porque o cesto já tá transbordando. E como tá bem abafado, eu acho que vai secar rápido, né? Meu terraço também lá venta bastante. Então vou compartilhar um pouquinho do meu dia com vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Se é novo por aqui, não esquece de se inscrever, tá bom? E se você voltou pra me assistir, muito obrigada pelo carinho. Gente, não esquece de deixar o like, curtir, comentar e compartilhar também, que assim vocês me ajudam bastante com a divulgação aqui do canal, tá bom? Mas então, como eu costumo dizer, chega de papo e bora lá pra mais um Tatiflix. Café da manhã pronto por aqui, gente. E olha só, tentei fazer um pãozinho no formato de flor. Eu tinha visto, né, lá no Instagram, não deu muito certo. Não ficou do jeito que eu queria, mas achei que ficou bonitinho. Eu vou continuar tentando, né? E aí vou compartilhando com vocês. Aí coloquei aqui um pote de biscoito, que é aquele super fofurento, né? De biscuit, que eu já mostrei pra vocês. Um vasinho ali do porquinho. E vocês viram, gente, minha bebida? Só que, ó, meu coração já desmanchou todinho, ó. Porque a espuma tá cedendo. Eu demorei um pouquinho pra gravar, né? Porque eu tava tirando fotos, aquelas coisas, gente. E fiz essa bebida aí, ó. Vamos ver se ficou boa. Eu nunca tinha... Vou pegar ali pra você, pra mostrar pra vocês. Eu gosto bastante, ó, desse cappuccino aqui de baunilha. Eu nunca tinha feito ele com leite gelado. Aí experimentei... Vou experimentar aqui agora, né? Fiz aqui agora para experimentar e falo para você se fica bom. E, gente, eu quero agradecer a participação de vocês no último vídeo, né, comentando do meu cantinho ali novo, dando sugestões, né, de como envelopar, de que cor pintar. Nossa, gente, muito obrigada, viu? Eu já decidi aqui, eu vou envelopar mesmo e vou pintar, vou comprar tinta, e aí o dia que eu for fazer isso, compartilho com vocês, tá bom? Gente, eu só tô na dúvida aqui, porque, ó, esse vidro... Ele aqui nessa parte, ó, ele é lisa, mas por baixo ele tem um relevo, ó, tá vendo? Dá pra vocês perceberem. Eu não sei se vai ficar bom, mas como é uma mesa pequena e vai gastar pouco, né, papel, né, esqueci o nome do papel, gente, vai gastar pouco, eu vou arriscar. Porque eu tava vendo alguns vídeos aqui, né, na internet de como envelopar mesa, né, mesas de vidro, e aí tem que pôr o plástico... Ai, gente, esqueci o nome do papel.
O papel tem que pôr por baixo, né? Aquele. Não é contact, que já vi também que contact não dá certo. Acho que é vinil. Papel vinílico, um negócio assim. Agora me fugiu o nome, mas enfim. Tem que envelopar por baixo, né? Porque se colocar por cima, depois a gente vai pôr umas coisas em cima, acho que estraga. Então tem que ser por baixo. Mas aí eu vou comprar o papel mesmo assim, porque como é pouco, né? Se depois eu ver que ficou estranho, aí eu tiro e coloco por cima. Aí quando precisar, eu vou renovando. E a minha máquina de lavar roupa, gente, é essa lave seca da Samsung, esse modelo aqui, ó, Eco Bubble. Ela é muito boa, eu recomendo, né? Eu já vi algumas meninas falando assim, reclamando que a delas mancha a roupa. Gente, o que faz manchar é o excesso de produto, tá? Se você colocar excesso de amaciante, vai manchar mesmo, tá? Não pode colocar. Tem que colocar pouco sabão, pouco amaciante. Por exemplo, toalhas, eu nem coloco amaciante, eu lavo com vinagre, né? Pra toalha ficar mais fofinha, porque excesso de amaciante deixa as cerdas duras. E tá vendo, ó, tem todas essas funções, ó. Algodão, sintético, lã, roupa de bebê, tá vendo, ó? Rápido, às vezes quer lavar uma roupinha mais rápida, 15 minutos, super rápido. Esse super rápido é uma hora e pouquinho, tá? Mas lava bem. Eu não tenho que reclamar dela, só que eu quase não uso a função de secar. Porque como eu tenho terraço, né, gente? Aqui é um lugar que faz bastante calor. Então, se eu colocar a roupa lá na hora do almoço, lá para 6, 7 horas já tá seca. Se eu pôr de manhã, depois o almoço já tá seca. Então eu não vejo a necessidade de usar aqui para secar e gastar energia à toa, né? Então eu faço assim, só lavo nela. E lógico, né? Se é uma roupa que eu tenho mais urgência, aí eu seco aqui. De repente uma peça que eu vou precisar com urgência, eu seco, tá? E a minha, ela lava 10 quilos e seca 6 quilos, tá? Porque costuma ela lavar mais. Todas as laves secas, assim, ela lava mais. Peso, né? E seca uma quantidade menor, tá? Mas, ó, tem resenha dela aqui no canal. Meus eletros, praticamente todos têm resenha, tá? Tudo que eu tenho aqui em casa, eu já fiz resenha. Tem uma playlist aqui de resenha. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, caso vocês tenham interesse de estar dando uma olhadinha. E, gente, como é que tá os casos de dengue aí, hein? Aqui onde eu moro tá tendo muito caso de dengue, chikungunya. E o povo tá ficando mal, sabe? Nossa, diz que é muito ruim. Aí eu tô passando repelente todos os dias. Principalmente, né, a hora que eu vou lá em cima no terraço. Nossa, a gente tem que passar, viu? Porque olha, o negócio tá feio. Aí onde vocês moram também tá tendo muitos casos. Graças a Deus, né, eu nunca peguei dengue, gente. Mas dizem que é horrível, né? Nem quero pegar, então eu tô me prevenindo. Ai, deixa eu falar pra vocês, gente. O leite com aquele cappuccino de baunilha ficou muito bom. Mas eu ainda prefiro ele quente. Eu acho que quando ele tá quentinho, parece que realça mais o sabor. Eu achei que ficou, tipo, o gosto um pouquinho fraco no leite gelado. Mas ficou gostoso, né? Até porque ele é gostoso, vai leite condensado. O leite, quando a gente põe naquela prensa, fica bem cremosinho. Então, não tem como ficar ruim. Mas eu acho que quentinho realça mais o sabor. Então, eu prefiro. Ah, e o pãozinho ficou bom. Porque é pão e queijo, né, gente? Quem gosta de queijo vai achar que ficou bom. Não ficou do jeito que eu queria. Eu vou deixar passando uma fotinha aqui do lado pra vocês verem, né? Um videozinho que eu vi e eu queria fazer desse jeitinho, mas não ficou bom. Não ficou do jeito que eu queria, mas eu vou continuar tentando aqui, né? É importante a gente não desistir. Aí das próximas vezes que eu for fazendo, eu vou compartilhando com vocês. É o que eu falo, né? A prática leva à perfeição. Se não deu certo, a gente tenta de novo. E eu sigo aqui apaixonada por essa rosa do deserto, gente. Olha, tá cheia de botão. Olha que linda. Olha o brilho das folhas. Aqui também vem mais botãozinho.
E quando eu falo pra vocês que aqui em cima suja muito, olha o varal, gente. Antes de colocar a roupa, sempre tem que limpar, porque, ó, fica preto. Gente, olha que bonitinha essa planta. Tem gente que fala que é dedo de moça, né? O nome dela, ó. Ela é muito bonitinha. E olha como tá ventando. Acho que vai secar rapidinho essa roupa. E a minha begônia maculata, gente, eu acho que ela tá recuperando, porque já tá vindo folhinhas novas, ó. Aqui na parte de cima não brotou mais. Só tá as folhas que já estavam. Talvez eu tenha que cortar, né? Essas partes de cima aí. Mas, ó, tá vendo? Folhinha nova, folhinha nova. Então, acho que ela vai recuperar agora. E tá um dia, assim, meio doido, né? Tava nublado, já choveu, agora tá saindo um solzinho, ó, mas tem bastante nuvem. Vamos ver, né, o que, que vai acontecer daqui pra tarde. E olha as cores dessa plantinha, gente. O nome dela é goiabinha. E olha essa florzinha, gente, que diferente. Que dó, minha patinha de urso. Teve um dia que eu pus roupa aqui no varal e ventou, a roupa enroscou. Aqui é minha sorte que não jogou o vasinho no chão, mas aí arrancou, ó, as perninhas aqui dela, as pétalas, né, ó. Olha só que bonitinha que é essa planta, gente. Parece uma patinha mesmo, com as unhas. E eu tenho duas dela, ó. Essa aqui é uma outra. Roupa no varal, gente. E eu não sei vocês, mas eu não sei colocar roupa no varal bonitinha. As minhas roupas ficam assim, meio estranha. Eu não gosto, sabe? Eu acho que, sei lá, tem que aprender, fazer um curso pra aprender a pôr roupa no varal. Até porque eu não sei como que vocês fazem, mas, ó, por exemplo, como é que vocês penduram a roupa pra não ficar? Porque se pendura por aqui, fica marcado. Se pendura por aqui, fica com bico. Eu penduro tudo pelo meio, gente. Vocês fazem assim também? Ó, não fica bonito, mas... é o único jeito que eu consigo. Se vocês tiverem uma dica e fazem diferente, vocês me falam, viu? Não, não fica com esse segredo aí só pra vocês, não. E outro dia teve uma inscrita aqui do canal que perguntou assim: Tati, você tem galinha? A gente sempre vê uns galos, umas galinhas cantando. Não, gente, ó. É porque no fundo aqui do prédio, essas casas aqui, ó. Esse aqui é o fundo das casas, tá? Que fica no fundo do prédio. Aí, tá vendo? Tem pé de manga, tem mandioca, tem um monte de coisa. E aqui, ó, ficam umas galinhas. É porque eu tô tentando achar elas aqui, mas... acho que como esse horário, elas devem estar embaixo ali da árvore, ó. Mas tá vendo que é um matagal danado aqui, ó. Aí elas ficam aí. Por isso que vocês escutam elas cantando. Ó. E o bom de morar no interior é isso, né? Que a gente acorda com as galinhas, com os galos cantando. Aqui a gente dá pra ouvir até as vacas. Porque vocês viram que tem bastante morro aqui em volta, né? Tudo tem vaca. E aqui não dá pra mostrar pra vocês porque é um pouquinho longe. Mas elas berram tão alto que dá pra ouvir daqui. Eu gosto, né? Eu gosto de acordar com esse barulho, assim. Dá uma sensação de paz pra gente. E quem não sabe, eu moro em Minas, né, gente? Então, assim, Minas é uma região bem montanhosa, né? Tá vendo? Aqui é tudo cercado de montanha. Ó, ali também, ali, ó. Tudo cheio de montanha. E eu não sei vocês, mas eu gosto, sabe, dessa paisagem assim com montanha. Ah, gente, consegui pegar algumas vaquinhas ali. Tá vendo esses pontinhos brancos? São as vacas, ó. A gente olha essa paisagem, dá uma paz. E vocês viram que lindo esse copo, gente, de vidro duplo.
Eu já tenho as xícaras, né, de coração vidro duplo. Aí eu queria muito um copo desse, gente. Comprei um só mesmo. Ó, porque aqui é só eu mesmo, gente. Que copo lindo. Nossa, eu fico admirando. Eu faço as coisas aqui pra tomar. E fico até com dó de tomar, porque fica tão bonito. E aí, como vocês viram, usei aqui no meu café da manhã essa prensa francesa, gente. Ela é maravilhosa. Dá pra fazer café, né? Eu nunca fiz café nela, tá? Mas dá pra fazer café. Eu coloco o pó aqui. Aí depois coloca a água, deixa um... Eu não sei quantos minutos, gente. Deixa um tempinho. Aí depois, a hora que você abaixa esse... Esse negócio aqui, ó. Eu não sei o nome disso, gente. A hora que você abaixa, o pó vai ficar embaixo, porque tem uma telinha, né? E o café vem pra cima. Então, né? Um dia eu quero experimentar. Mas eu uso ela muito como cremeira, né? Que eles falam pra espumar o leite. Gente, o leite fica tão grossinho, fica tão gostoso. Fica assim, sabe? É, cremoso, né? Então, eu gosto bastante. Sempre que eu posso, eu tô usando. Olha como que é. Tá vendo? Aí, quando a gente bate assim, é, faz esse movimento, né? Várias vezes, o leite espuma e fica bem grossinho. E é bem baratinho no Shopee, gente. Bem baratinho mesmo. Menos de 30 reais você compra uma dessa. E, ó, vale muito a pena. E eu tenho essa jarra aqui, que eu comprei na Niase, já tem muito tempo. Não foi dessa vez que eu fui lá, não, né? Porque tem a Niase lá em... Na 25 de março em São Paulo. Mas eu comprei pelo site deles já tem um tempo, gente, ó. E fica aqui esse arranjo de plantinhas mosquitinho, né? Que chama artificial, ó. Olha que lindinho. E eu tenho duas dela, ó. Aí peguei essa daqui, porque eu tenho um arranjo aqui de flores artificiais também, ó. Vou mostrar pra vocês. Aí eu vou pôr aqui pra tá usando, né? Ela tava guardada, dá pra usar pra pôr leite, suco, né, na mesinha posta. Mas, gente, olha que linda que fica. Essas peças, assim, brancas, né, são coringa, porque combina com tudo. Você vai fazer uma mesinha posta, fica lindo. Você vai fazer uma decoração, ó, fica lindo. Aí vocês me falam se vocês gostaram, né. Fala pra mim, gente, se não é a dupla perfeita, ó. Aí, esse coração não veio nela não, tá? Esse coração é lá da Boutique da Madeira. Quando eu comprei as minhas tábuas, né, de mesa posta lá na Boutique da Madeira, veio esse coraçãozinho, veio uma escadinha com esse coraçãozinho, né? Aí eu coloquei ali, ó, achei que ficou bem fofinho. O que vocês acharam? E aí, ó, eu quero esse arranjo pra pôr aqui, ó, porque aqui eu sempre gosto de pôr alguma coisa, gente, só quando eu vou lavar a louça, eu tiro, porque a minha pia é bem pequena, acaba atrapalhando, mas eu gosto pra esconder esse fio. Olha só, porque fica feio, né, com esse fio aí. Aí eu coloco esse vasinho aqui, um vasinho aqui, né, ó, que aí já dá todo um charme. E aí eu posso pôr aqui também, ó, em cima do fogão. Olha como ficou bonitinho, gente. Combinando, né, rosinha ali, ó, eu gostei. E pra fazer aquela decoração, né, que vocês viram no leite que eu fiz, eu usei esse molde, ó. Vocês viram como é facinho de fazer, gente? E vem vários desenhos, ó, tem carinha. Comprei lá na Shopee, ó. Tem árvore de Natal, presente, gente... São vários, viu? Eu nem lembro mais quantos, mas tá vendo? É um monte. Com certeza deve ter, acho que uns 20 ou mais. Ó, coração, o cafezinho, ó. Que legal. Nota musical. Tem um gatinho aqui, tem uma escrita aqui do canal que gosta de gatos. Cadê o gatinho? Ah, aqui, ó, que bonitinho. Ó, a Vânia também gosta, né? Ó. Vânia, minha amiga lá do Lar Mãe de Três. Então, é bem legal, gente. Eu vou deixar o link da prensa francesa e desses moldes na descrição do vídeo. Aí, vocês dão uma olhadinha, caso vocês tenham interesse, tá? Sol aí, gente. Deu as caras. Olha, as nuvens estão indo embora. O céu tá abrindo. E tá bem quente, viu? Acho que minha roupa já deve estar seca. Tem meia hora que eu coloquei lá. E dona de casa não para, né, gente? Eu tô aqui. Tirei as coisas do cantinho do café. Vou limpar. E vou mudar aqui, quero fazer uma decoração com aquelas minhas peças transparentes de bolinha. Eu tenho umas de bolinha e umas de coração. Que eu vi uma foto lá no Pinterest, achei tão bonita, me inspirei.
Não vou fazer igual porque eu não tenho as mesmas peças, mas vou fazer com o que eu tenho aqui. Aí mostro pra vocês, tá? Liguei o flash aqui, porque tá tão escuro, ó, pra ver se melhora um pouco a imagem pra vocês. Aí coloquei essas duas tábuas aqui. Olha como é que tá ficando. Coloquei também a caneca ali, o da Dolce Gusto. E vou pôr agora os pratinhos, ó, de coração. Aí aqui eu vou pôr a meleira, mas a minha meleira tem leite condensado. Porque aqui ninguém é fitness. Ó, coloquei. Vamos ver se as formigas não vão atacar, né, gente? E olha que linda que é essa meleira. Com essa abelhinha, né? E aí, gente, ó, vocês podem observar, algumas peças têm coração e outras bolinha. Eu não me importo com isso, tá? Porque haja dinheiro pra fazer duas coleções iguais, uma de coração, outra de bolinha. Só por causa desse mínimo detalhe, gente, então não importa. Que nem, ó, os pratinhos aqui, bolinha, bolinha, tá vendo, ó? Tudo bolinha e a meleira, o açucareiro é coração, tá? Mas pra mim, tudo bem. Eu não vou comprar outros, não. Aí vou pôr aqui o açucareiro. Ó, e as xícaras. Nossa, gente, tá ficando ruim a imagem, né? Aqui tá tão escuro. Eu liguei o flash, mas não tá ficando legal. Mas aí vocês relevem, tá? Ó, tá ficando desse jeitinho aqui o cantinho. Eu acho que tá faltando uma plantinha, né? Pra dar uma vida. Ó, gente, peguei esse vasinho que já tava aqui no cantinho do café, né? Ó, e coloquei ali. Ah, eu gostei, viu, gente? Olha. O que vocês acharam? Desliguei o flash? Eu tô na dúvida, gente, mas acho que... Não sei, viu? O que tá pior? Nenhuma das imagens tá ficando boa, mas paciência, ó. Então, vamos lá. Aqui continua tudo igual, ó. Do jeitinho que já estava, né? A minha plaquinha ali, Deus é bom o tempo todo. E é verdade, né? Ó. Não abastecendo os biscoitos. Vocês acreditam, gente? Nossa, eu esqueci. Acabei comprando uns biscoitos e comi e não coloquei ali. Faz parte, né? Aí ficou assim, ó. Desse jeitinho aqui ficou os pratinhos nesse suporte de bambu, ó. Aí ficou aqui as duas xícaras. Essas xícaras são aquelas de vidro duplo, né? Que é em formato de coração. Elas são da Três Corações, tá? Eu comprei no próprio site. Já tem muito tempo, mas tem dela na Shopee, gente. Hoje em dia até mais barato do que quando eu comprei. Aí ficou ali açucareiro e a meleira com leite condensado. Um arranjinho de flor, a Dolce Gusto, que eu ainda não comprei as cápsulas, você acredita? Vocês acreditam? A gente tá tão caro, né? Não achei uma promoção. E eu só como quando tá na promoção. E aí coloquei a caneca ali da Dolce Gusto. Ficou assim meu cantinho do café. Ficou bem mais clean, né? E lá vai eu, né, comer. Gente, o calor tá tanto aqui, tá tão abafado, que olha, nem o freezer não tá dando conta. Eu acho que ele tá fraco, eu vou dar uma olhada ali, mas olha. Olha isso, gente. Se essa mousse, é uma mousse que virou sorvete. Na verdade, gente, o calor tá tanto que hoje que ela tá com consistência de mousse, que ontem ela tava mais molinha, né? Olha isso. Olha isso daqui, vou ser obrigada a comer. E aí, como ela ficou mais gostosa geladinha, aquela que tava embaixo, na geladeira, né? Eu passei pra cima, ó. Agora eu vou pôr minha calda de sorvete. Gente, essa calda de sorvete tá fazendo milagre. Parece que tá acabando e nunca acaba, graças a Deus, né? Ó, e vou pôr esse amendoim, ó, triturado. O certo, né? Na verdade, sorvete normalmente a gente põe castanha, mas como eu não tô tendo castanha aqui, aí eu vou pôr amendoim mesmo. Ó. Vocês estão servidos? Vocês viram meus cortadores fofurentos de cortar caixinha de leite condensado e creme de leite? Ele tem uma lâmina, tá vendo? Quando a gente aperta, ó, tem uma lâmina, ó, e corta. É um pouquinho durinho, tá? Tem que fazer bastante força. É um pouquinho duro, mas ele é bem bonitinho, né? E, milagrosamente, não comprei na Shopee, comprei no Mercado Livre, né? E eu vi que, acho que tem na Magazine Luiza também. Gente, é muito fofurento.
Finzinho de tarde por aqui, gente. Vim recolher a roupa, né? Que já tá seca, dura e esturricada de tão quente que tá aqui. Bom, pessoal, então vim finalizar o vídeo de hoje. Muito obrigada por você ter ficado comigo aqui até o final. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau. E eu espero vocês no próximo vídeo.